Vai. Ó, gente, tô começando mais um vídeo aqui pro canal. Muito obrigado. Porque, gente, agora... A gente vai fazer o quê? Vai lá mostrar. Vai fazer fogueira. Vai lá mostrar. Vai andando. Vai fazer fogueira. Vai ter bombinha, chuveirinho. Vai ter Pipoca. pipoca, Paçoca. paçoca. E Isso. Isso. E até o menino já vou pegar o Mostra a fogueira, mostra a fogueira. Aqui a fogueira, ó. Vamos tocar fogo na fogueira. Já tá aqui um mato seco, tem um plástico ali no meio. E já já nós bota fogo na fogueira. Oi! O que é que você quer? Quer o pastel? O pincel? E aí, mostra seus carrinhos, Alan, aqui. Os carrinhos, mostra aí. Alan como não solta fogos, né? Alan não solta fogos, Alan tem medo de bombinha. A gente compra carrinho pra ele brincar. Mostra o carrinho pra mamãe. Vamos, filha, aqui não. Do nada. Eita, vai tirar foto. Tirar aqui, na fogueira. Ei, a fogueira já acendeu. Vem pra cá, Mazizinho. Chega. Vem. A fogueira já acendeu. No São João de Leticinha. Mas Alan, dança, dança, dança. Ih, o chapéu na cabeça. Vai, vamos, filho. Dança, dança. Dança, dança. Ih, vamos lá perto da fogueira, mas mamãe, deixa o chapéu na cabeça. O chapéu na cabeça. Vamos ali, perto de mamãe. Vamos lá, na fogueira. Ei, dança, dança. Mamãe quer ver. Dança. Dança. Ei. Já tá tomando? A fogueira. Olha o estalinho. Tá filmando. Olha o estalinho. Vai, Letícia. Vem, Alan, instalar. Dê a ela também pra ela instalar. O estalinho. Dê Marluz pediu? Estoura a boba. Estoura. Joga na parede. Eu tô estourando. Na areia não pega não, calma. Tem que ser ou na parede. Vai, Letícia, instala. Joga aqui na pedra. Na pedra. Joga na pedra. Joga na pedra. Ei, cowboy. Joga, Letícia. Ei, cowboy. Porque não explode, olha. Ei, cowboy. Dança, dança, dança. Na fogueira. Dança, dança, dança. Ei, cowboy. Eu vou jogar uma no salão. Tem graça não, tem que rodar. Vai, peão. Você tá parecendo aquele cowboy. Cadê? Vai, Letícia. Bota ela pra cá, Valmir, pra pegar os dois. Não, deixa, vem pra aqui. Aqui, ó. Vai, roda. Ei, é bonito. Ei. Queimou? Queimou. Acabou. Acabou não. Foi você que soltou. Acabou! Roda um pouquinho, roda um pouquinho pra mim. Aqui, ó. Levanta assim pra cima, levante. Acho que é um tipo parado. É bonito com bom brilho. É, Esse aí tem que rodar, né? eu acho que Você para é. disso, é? Não, mulher, mas... Vai, Letícia. Pera aí. Vai, Letícia. Deixa a Letícia rodar esse. Aí mamãe lhe dá outra. Pega outra ali. Vai, Letícia. Oxê, ficou com medo? Segura. Ih, roda. Roda, Alice, roda. Roda não, segura. Deixa ela só segurando, Valmir. Porque né, vai que ela roda assim, né? Bota nela. É bonito o fogo. Coloca a mãozinha, titia. Olha o fogo. Olha o fogo. Ela fica tão alegre. Não tá queimando. Quando faz São Doutor, vocês fizeram uma festa. Isso, ó, filho, vai. Vai, roda. Ó, Roda, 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 Mulher, rodar. a
A ideia era fazer hoje também, mas... Ai, me queimei! Me queimei com a fumaça! Ai! Tá louco isso aí. Tá louco? Não para! Vai! São fogos da fogueira de São Pedro. Segura o fogo. Vai, Letícia! Segura o chuveirinho! Ê! Paparararara. Oxe, queimou! Ah, bonito. Agora derrubou no chão. O bicho cortou só tem. Queimou! E agora? Derrubou no chão, o bicho só tem. Para, vamos pedir isso aí. Chega, acender, chega. Segure. Chega, vamos. Chega, deixa eu acender pra você, chega. Deixa eu acender pra ele, porque eu fui. Chega, pai, chega. Vá, acenda. Chega, pai, Acenda, mamãe. chega, pai, chega. Acenda, Alain. Chega. Pois Chega, acenda, chega, vamos. E Toma, vê com chega. ele se ele segura. Chegue. Chega. Venha pelo menos segurar. Ó, filho. Chega o chuveirinho, não faz medo não, Vai vá. ficar com medo, ó, filho, na hora. Vá, acenda, Valmir, pra ver se ele segura. Segura, Alain, toma, chegue. Chega, Alain. Toma, vai, tome. Tome, acenda, tome. Segure a velinha. Parabéns pra você. Toma, Tita. Ei, vem cá, ei. Não vai, meu amor, você tá comigo? Pode sentar aqui na cadeira, Senta aí, chegue. Quer sentar aqui? É bom, vamos comer pipoca? É bom comer pipoca? É. Pipoca. Diga pipoca. Coca! Isso, pipoca. Coca! Sim. É bom comer pipoca? Ótimo. Bom demais. Quando é melhor quando tem pouco. Não, não, Tita. Porque tem pouca, né? Ô, mamãe, a melhor Oi. coisa que tem pra comer, sabe o quê? Pipoca. Que é isso? Opa.